Beleza! Estamos na área. Era Kings começando. em 30 segundos. Salve, Cricor, você está tão fofo hoje. Eu nem tinha aparecido quase. Que Salve, com mensagem. Mestre. Mais um mês aí. É hoje que chega esses 2.900. Vamos 2,868 no momento. E aí, Carlos? Gabriel? Maicon? Eduardo? Bora. Tô com um cafezinho aqui. Pronto. Acabei de almoçar também. Que não sei se é bom, na verdade. Bora. <coughs> Ah, eu tinha visto uma ideia pra jogar... Ah não, ele jogou diferente, ok. Nunca vi ele jogar acelerada. A6, ok. Tô inventando moda. Nessa ordem, né? Gostaria muito de jogar rápido aqui, mas eu vou ter que pensar um pouco. Cavalar 3. É, transpôs para algo que faz sentido até, né? Hum. Me compliquei aqui já? Sério? Tamo devagar aqui pra começar, né? Esse parece ok, né? Boa tarde, Cricor. Tá, vamos respirar fundo aqui, peraí. Tá acontecendo bastante coisa no momento, né? Bastante coisa. O D5. Vamos <coughs> jogar esse mesmo. Muito lento, meu Deus. Eu joguei uma partida antes. Pra ver como é que tava. Essa é a linha que eu mais tenho olhado aqui, dragão acelerada. Nunca jogou comigo, Kevin, isso. Nunca vi ele jogar isso aqui tá ah, sem foto, Kevin. Estranho. Hein? Ele sempre tenta forçar a barra com uma coisa concreta assim, né? Ele joga estranho. Vamos jogar simples aqui. Cavalo D5, cavalo para F2. Virava uma baguncinha ali que eu não sei se era boa para mim, não. Olha, ele finalmente conseguiu defender o que ele queria. E minha posição tá. É, não sei. Parece ok também. B5, né? Esse é estranho. Esse parece bom C5. Já tá adicionado H3, né? Ah, tá bom. Como que ele defende o peão? É que ele tá pior. Não sei se muito, mas tá pior. Eu tô numa lerdeza assim assustadora, né? Eu tô sem rei aqui, né? Esse que é o problema. Tem que trazer o cavalo pra cá e trazer o rei pra cá, né? Não tem jeito. Ok. Se, eu tomar, se ele tomar dois e C2, tá tudo bem Mas ele tá expandindo aqui de um jeito desagradável De um jeito extremamente desagradável eu Vou chutar esse, talvez? Bispo B5, né? Óbvio Tem esse ainda Hum... O que, que ele quer? O que, que ele quer da vida aqui, Kevin? Ele vai coroar SP1 três vezes, né? Pô, entrou tão legal final. Já jogava sp e já vai coroar isso aí, né? Mas ele coroa tão fácil. se ele coroa tão fácil assim? É, pode ter que sacrificar talvez o cavalo. Isso? Mas como é que é se eu tomar o peão? Aqui. É, vai dar uma limpada nos peões, né? Mas ele não vai coroar. Tô melhor aqui, na verdade, né? É igual, né? Isso. <laughs> Tá igual. Ah, ele foi pra decisão segura aqui. Oferecer empate. Não, jogar, né? Agora eu vou pegar o. Ah, ele tem esse. Ele tinha razão, era melhor ter empatado, né? Ah, deixa ele ficar bem no negócio que ele nunca joga ainda, né? Horrível o aquecimento, né? Durou meia hora a partida. Eu acho que esse é um dos indianos de 12 anos que joga em Dia do Rei, né? Não joga em Dia do Rei, jogar essa linha chata. Essa é uma que eu não olhei. Essa é uma que eu não olhei nessa revisão das últimas semanas aqui. Eu lembro que joga pro G5. Mas eu não atualizei aqui as análises. Acho que toma assim. Era assim? Nem lembro se era com esse pior ou era com o outro. <coughs> Viu um o Fear Vi sim! Ele destruiu um Title de choose de ontem. Vi, claro que eu vi. Quer dizer, vi depois, né? Não tava aqui, mas vi depois. Ele tava contando que tava. Eu dou do grave, né? Jogando a Lechini. Monstro, Fierro. Cavalo C6, eu achava que eu podia trocar. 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 <laughs> então ele deu um. Peãozinho a mais. Ah, ele não deixou meu rei passar, né? Boa. F2. E aí, Mauro? Ah, eu vi que você mandou, Mauro. O vídeo do. do canal do seu filho. Já te responder lá. Vamos trocar em torre D1? Acho que tá ok, né? Ah, ele vai manter. Vamos jogar a torre D3. Preciso acelerar o braço aqui, tá muito alerdeza, né, para uma pessoa só. E eu tô levando até uns Eu tô ficando passivo aqui, né? Muito passivo, eu joguei mal no final. Começo do final, pelo menos, né? Você acha que eu sou o G mais Z é troquinha do Brasil? Dos GMs? Pode ser, provável. Não, é, não sei. De, de abertura tem muita coisa que eu Leva umas posições um pouco mais tensas, né? Por confiar na preparação. Mas pode ser. É, espião vai ser uma... um pesadelo aqui para mim, né? Eu não tô gostando do que eu tô fazendo aqui, não. Nem um pouco. Onde o senhor estava que não participou do Taito Chus de ontem, em, hein? <laughs> Depois eu vou agradecer a todo mundo Tinha um evento de família ontem Mas eu avisei, né, que eu não ia jogar Vou fazer G3 Ele vai meter o rei aqui Eu vou perder daqui a pouco essa posição Vamos aqui Deplorável a técnica aqui minha, né? Eu vou ter que sacrificar o peão rápido aqui. Mas eu tenho uma iniciativa ainda, né? Bom, pelo menos ele gastou um tempão ali, né? Nas decisões. Vamos dar cheque. Espada cheque. E agora, eu acho que eu vou pegar. Ah, tem que ter o então, Rei D7 ainda, né? Ah, eu tenho o Rei D2. Peraí, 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 peraí. peraí. Rei C2, bis P. Troca, troca, Rei D2, toma, Rei C2, Reacei bis P4, Rei C3, né? Tá. Vamos ver como é que é esse final. bispo tá preso aqui, né? Talvez ele possa tomar Porque eu não consigo pegar o bispo dele Mas tem que ter coragem Rei C2 E bispo E4 é no próximo Pra ter rei C3, né? Na prática eu vou acabar ganhando aqui Mas não sei se tá ganhando Rei C3, né? Só o desespero eu, eu acabo ganhando no desespero do cara aqui, né? Provavelmente Eu não consigo atacar esse bispo, né? Agora tá me batendo o desespero no momento Eu agora, né? G sim, mas eu posso tomar o pior. E ele desesperou. Né? Tudo bem. Vitória levando tudo em conta, boa. Pensando no tempo, né? É, assim, a parte técnica, vergonhosa. Vergonhosa. Horrível, mas consegui jogar rápido aqui. É um dos mais importantes. Um dos detalhes mais importantes, né? B6 aqui, estamos jogando assim, D4. Isso aqui eu olhei bastante esses dias. Ah, jogou D6. Aqui já estamos sem teoria, né? Vamos jogar a C2, acelerar um E4, vai virar tipo média do Rei. Tá bom, vou jogar Bis P2. A minha proposta era evitar jogar o D5 ao máximo aqui, mas é que ele tá provocando muito aqui, né? Vou começar com a torre B1. Vou esperar ele rocar primeiro. Malandro. Eu, vou... eu deveria jogar D5 aqui. Posso manter um pouco mais? Eu vou preparar o D5 em situações melhores aqui. Vamos ver. É. Isso, ele fez o que eu queria, né? Isso. Porque aqui, pelo computador, o que eu estou fazendo, teoricamente, não tá o mais correto. Só que eu tenho um jogo muito mais simples aqui. Eu gosto muito mais das posições com o centro semi-aberto, né, podemos dizer. As posições aquele D5 travado ali Eu tenho muita dificuldade Muita dificuldade Agora isso aqui parece problemático para ele hein? Bispo D4, vai dar certo? Caramba, bispo G5 Que lance torto O né? que ele pode tomar de dama? O importante é o que importa Três pontos na tabela O importante é o que importa, amém Tá bom uma coisa importante que essa, é essa eu sou tipo de posição que eu tenho que abrir muita vantagem de tempo, porque eu tenho um jogo muito fácil aqui. Bota as torres no centro, prepara um A3B4. E de novo, não é nem que eu tenho um plano tão claro, né? Eu tenho uns lances fáceis, mas às vezes o cara entra em pânico porque ele tá sem espaço, né? Então ele quer fazer alguma coisa, ele faz um F5 se explodindo. Faz um C6 na hora errada, né? Eu vou. Um, um dos últimos vídeos, acho que o... Eu... O último vídeo que eu gravei da Sleep Run, que vai sair amanhã, inclusive, eu falo um pouco sobre isso, né? Tem posições que você deve jogar para manter a posição e tentando evoluindo bem aos poucos. E não seria bem confiar no erro do adversário, né? Mas assim, o erro vai acontecer em algum momento. Essa aqui é a parte que tem que entender, né? Vai chegar no um erro do seu adversário em algum momento. Então você vai, volta, melhora a sua posição, sem ter ansiedade de se questionar o que, que você tá fazendo necessariamente, né? Então eu vou aproveitar provocar F6 aqui, que já é um enfraquecimento na posição dele. E eu tô, tô indo e voltando, tô evoluindo aos poucos, mas sem muita encanação, né? O que, que eu tenho que fazer? É, agora eu já dei uma pequena travada aqui porque ele quer fazer um H4. Vou jogar H4 eu, que pessoa se devia. Esse é feio, né? Esse lance dele. O F4 perde o cavalo, inclusive. Ah, caiu o cavalo, né? Eu nunca vi isso na minha vida, o cavalo ficou preso em E6. Em E6, ele não tem casa, esse cavalo Que loucura, né? Nunca vi isso acontecer Desse jeito, né? O cavalo em E6 tem um monte de casa sempre disponível <laughs> O cara conseguiu prender o próprio cavalo É exatamente o que eu falo, né? Aqui eu fui evoluindo aos poucos E bum, surgiu uma, uma chance de repente né? Eu não precisava ter necessariamente um plano de Do que, que eu vou fazer E lá vem o Ricardo, vamos lá o que, que ele joga aqui? Eu acho que quando eu não tava checando o repertório eu vi que ele fazia nessas linhas aqui. Cavalo C7. Toma. E aqui. H6 é o lance que o Zigalco faz aqui. Serguei Zigalco é o cara que joga essa linha, né? Eu acho que é G5, que vai dar provavelmente bem errado com o aqui, mas eu vou jogar. Estamos testando aqui essa linha. Eu acho que é uma linha boa, na verdade. E agora cavalo E6 é pra ser um lance legal. E se ele jogar F4, que eu acho que ele vai jogar, eu vou ter o par de Bispo, né? Ah, jogou ReH1. Ok, vou ter que tomar. Vamos tomar. E vou jogar. Eu não queria mexer o peão de E, na verdade, né? E Bispo G6. Ele vai jogar E6, né? E dê uma D7. Parece um pouco instável. Mas tá ok, né? Cavaleiro 4, B6, talvez. Vou defender o peão, simplesmente. Vou focar grande, talvez, né? Não acho que ele vai me dar mate aqui. Parece bem boa a posição, inclusive. G4 ele se explode, né? Quer dizer que meu bispo vai ficar aqui. Cavalo H4 é um lance desagradável, né? Eu não queria ter que fazer um lance passivo aqui, mas ele rapidamente. Já engatou um cavalo ali que eu não gostei. Aqui ficou chato de repente já. É muito passivo, né? Vai cair ela do rei aqui, isso é o problema. Não, aqui tá bem ruim. Tem que tomar. Não sei se tá tão ruim assim, mas tá. A jogabilidade tá muito difícil aqui da posição. Dá uma H7 e 5 eu jogo. Eu tô ok, eu acho. Não, agora eu respirei, eu acho. Bom, vamos ter que atrás do peão é isso aí, né? O que eu tenho a perder, né? Qual que é o pior que pode acontecer? É sempre que se pergunta isso de manhã. Qual que é o pior que pode acontecer? Se eu arriscar hoje. Esse... Vou jogar aqui. Torre B4. Ele quer encaixar um torre B4, né? Dama B2, torre B4. isso é um problema. Aí tá realmente começando a ficar perigoso, né? Comecei com uns papos de coach aqui já, né? É, eu não tô gostando aqui. Talvez eu tô chegando com dama D5, né? Como é que ele vai me dar mate? Dama E7, dama D7. Mas aqui eu acho que ele perdeu a iniciativa por um instante, né? Só que eu preciso ativar aqui minha, minha turma. Hoje oito tá bom, Torre D4 eu nem tinha visto, mas eu tenho o Dama Sai. Ele tá gastando um pouquinho de tempo até. Né? Claro que ele tá bem melhor ainda. No tempo. Mas assim, o cavalo não tá saindo tão fácil. Minha Dama tá numa situação dominante aqui. Vamos? Não. Ah, é totalmente suspeito, mas vamos, velho. Tá tudo certo aqui? Tudo certo. E nada errado. Aqui tem que pensar, né? Que se tiver algum golpe... Mas parece que não tem. Vamos tentar invadir por aqui. O rei tá bem H2, né? Bom, quero pegar espião. Pô, a chancezinha de ter um golpe aqui era possível, né? Mas não tem, né? Cheque. Vamos. Não tem, né? Tá bom. Tá caindo tudo aqui. Beleza. Vamos próxima. p 5 acho que não teve. Tava tentando, mas acho que não teve. Vamos lá. De novo e5? Pô, ninguém joga comigo essa linha nos Blitz. Casuais. Agora transpôs pra outra linha do Cavalo H5, né? Ele vai jogar d6, Rock Cavalo H5. Tropou direto, que é suspeito. Ah, d6. d Ele quer encaixar d5 mesmo. Se então, eu jogar c5. B4, A5, A3, troca-troca, vai dar, vai dar besteira, né? Tá, parece aceitável. Como é que é isso aqui? Tem algum tipo de vantagem aqui? Nenhum tipo de vantagem, né? Tem que tomar de cavalo, né? Tomar de C é muito feio, aí eu tô melhor, com certeza. E5, os caras tão jogando agora. Muda rápido a moda, né? Até semana passada ninguém tava jogando isso. Dama D4, dama F6. Naquele ah, final eu acabei ganhando do cara ainda no tempo, né? Foi uma desgraça de, de partida ruim, né? Dama D4, dama F6. Troca, troca. É, tem que tentar, né? Ah, ele vai pro final. Ok. Óbvio que eu não tinha visto também. Que porcaria, né? De partida. Não sei quem tá melhor aqui. Eu tenho um potencial passado distante aqui, né? E ele tá correndo no centro. Eu acho que tá estranho para ele. Porque o rei vai ficar estranho aqui, né? Porque eu vou começar a ativar a minha torre. Esse é super arriscado, né? Mas aí é esse. Não tô pegando os peões aqui? Assim, vai ficar um... Ah, ele tem esse ainda. Esse eu não vi. Torre D5, rei B2. Rei B2. E aí eu vou ter que ficar passivo. Vamos fazer rei C1. Esquisita essa posição. Rei b vai dar errado daqui a pouco, né? O que, que ele faz aqui? Vou <laughs> perder daqui a pouco. Caraca, que lance ridículo foi. Eu tenho que voltar o rei agora, correndo, né? Ele tá ameaçando o Torre 8, porque Torre 8 eu tinha cheque aqui. Ok. Tá. Agora imagino que eu tenha tempo de recolher uns peões dele aqui. Rei, C, rei C4, Rei B3, Rei D2 eu jogo. E eu posso estar tá até melhor. Assim, não tô melhor nunca, né? Mas eu posso ter chances aqui. Porque Torre B2 eu ganho a torre dele, agora Rei D2 é importante. Ele vai ter que fazer Rei A4 se ele quiser. Ah, ele tem as mesmas agora é esse. É, aqui eu não tô pior nunca, né? Acho que ganhar também não vou ter nenhuma chance. Ele vai ter que jogar a Torre A2. Ah, não, mas ele perde, né? Cheque, cheque, troca, né? Que loucura, ele não pode jogar a Torre A2. Não, mas aí cheque, né? <laughs> é mesma posição. E ele perde o peão agora. Muito bem. Que beleza, hein? Outro final pobremente jogado no começo. Mas atividade é tudo no sinal de Torre, hein? Legal. Deu certo. Only strong moves. Você a bateu o café agora, hein? Vamos lá, para nossa Svesh totalmente chutada aqui. Ok. Tá, eu vou jogar a torre B8 aqui, que é o que eu tô jogando. E Bispo G5, né? Esse... Essa é uma linha de Blitz. Essa aqui aconteceu várias vezes já na Sleep Run, né? Eu tô jogando com um tempo a menos aqui. Ah não, vai transpor, né? Vai transpor. Bis P2 é estranho. Vou jogar A5. Mas eu tomo. Aqui tem compensação sempre, né? C4, cara, nem hesitou aqui. Tá. Pode ser que estejamos algum tipo de teoria também, né? Cavale5 eu posso fazer? Torre D1, bispo G4, funciona? e 5 A, e 5 D, Torre D8, Torre D8. Pera aí. Vamos começar a cavalo em 5. Minha saves pro G4. O cara tá na velocidade. O cara tá rápido aqui. O cara tá ligadão, né? Vai ter que dar uma pensada aqui, eu acho. Vamos fazer um A4. Pra criar chance. Fazer que nem o cara fez comigo ali, né? Botar o pé em A3. Fazer RH8 e tentar fazer F6 aqui. Esse é um lance corajoso, né? Esse é um lance de quem não tem medo. Se que F6, dá uma G3 ele faz, né? eu tô potencializando um F4 dele. Ele quer fazer F4, né? Eu não tô gostando disso aqui, não. O cara tá afiado aqui na preparação. Uma G3, né? É um lance fácil ainda, né? Vou tomar talvez esse. Cavalo G4? Funciona? Tá podre, né? Ele não vai poder tomar, né? Só que quer dizer, ele toma uma vez, claro, o bispo toma e vai tirar o rei. E parece que eu tô frito, eu vou ter que manter as peças aqui, acho, e tentar achar um contrajogo, né? Ah, é sim, cavalo D4, né? Tem os truques. Bom, cavalo D4. Ele tá começando a me entregar uns peões, né? Ele vai me dar mate provavelmente aqui, né, de algumas formas. Mas, na dúvida, eu tô pegando um peão de volta ali. Melhor do que nada, né? F5 deve dar mate aqui, F5 F6. Mas aí é pro G8 talvez, né? O tá sempre aberto também. Jogou torre H8. Corrigi, Torre H1, que torre H8, né? Isso aqui vai levar a mate de algum jeito, né? Vamos defender isso pro G8. Reforça aqui as defesas, mas não, não é tão fácil dar mate aqui, né? E5 ele vai ter que entregar mais coisa, eu posso considerar tomar, talvez. Ou até G5. É, E5 é chato, né? O B5 ele começou. Meu peão segue vivo aqui ainda, né? Vamos fazer esse. Cavaleiro é 7 da 68, né? Só eu tô vendo. Deve estar tá 550 pontos de vantagem pra ele agora, né? Tentar um contrajogo aqui. Esse é duro, né? Errou O Zvezhnikov foi destruído aqui nessa partida Vamos fazer cavalo B3, né? Já que estamos ali mesmo Eu tenho uma espécie de <laughs> De estabilidade aqui ainda, né? Cavalo C5 Esse rei dele já esteve mais seguro, né? Vamos falar a verdade Ah, não, esse foi muito sem noção da minha parte, né? É, o rei dele tá muito seguro, na verdade. Se eu der dama 8 check. Rei H2, né? É um check só. Destruído, hein? É, se trocasse as damas aqui, vai empatar, né? Provavelmente, mas ele vai ganhar meu cavalo. O rei escapa, né, G? De... Mil maneiras diferentes. Ah, podia ter incluído o cheque, né? Não, mas é região pior ainda. Tá fazendo firula, hein? Tá fazendo firula. Fazendo firula, aí tá muito perdido, né? É, ficou empatado agora, né? Mas vai cair meu tempo. Quase peguei a torre dele, hein? Ah, quase peguei a torre dele. Que hora tava caindo na torre? Antes de eu começar a perseguição na torre, ela tava caindo? Não, ele tava coroando, né? Ah, não. Ele, per ele perderia o apoio da coroação. Meu Deus do céu. Entendi, entendi, entendi. Que animal que eu sou. Entendi, entendi. Eu achei que ele tava coroando, né? Burro. Vou jogar cavalo C6. Como que é aqui? B6? Não, A6. B6 aqui é jogável, né? Que viagem. Hum, como é que é isso aqui? Cavalo A5, talvez? Não. Meu Deus, eu escapei ainda ali. O cara podia ganhar minha peça simplesmente, né? Eu ganhava ainda? Ah, não, não, não ganhava, né? O peão sobrava em B sozinho ali, ia empatar, né? Quero que eu joguei cavalo 5 para dificultar o cavalo desse por d 5 dele, ele pode tomar, né? Agora. E eu tô torto, né? Tô totalmente torto aqui. Tem que chutar D4 e B5, cavalo A5. E vamos tentar até contra-jogo, né? Não consegui sair da abertura aqui, né? Sem pendurar. Bom, acho que eu vou sacrificar aqui, né? Tem alguma compensação? Abrir um pouco o rei dele. B5, cavalo D4? Funciona? Funciona, né? Sim. É uma tentativa. Eu não tô conseguindo ativar meu bispo, né? Que agonia. Fazer um H6. Isso é difícil aqui. Isso tá podre aqui em B7, Boa, tá, né? E -chat, como estamos nesse começo de ano? É bom que ele toma nem sem vergonha na cara, né? Ele claramente não viu esse golpe. <laughs> tá, agora tá ok aqui, tá bem ok inclusive agora, né? Que esse par de bispo aqui. Ele é um dos maiores chutadores de lance da história, esse cara, né? Ele é bom. Trinta é legal, mas toma 10 meses a mais só fazer inveja. Puta, o Pindu durou um lance, né? Eu Não consigo, né, manter minhas peças vivas. Tá ok ainda, né? Mas eu não queria deixar ele tomar esse bispo nunca. Consigo manter minhas peças vivas, parte das longas, né? partidas longas g4 eu chutaria que é meio suspeito esse lance vamos quebrar um a5 aqui dá uma d5 ele vai jogar típico lance de blitz né pra dar aquela sacaneada aquela incomodada ali no bispo e eu não sei bem o que eu vou fazer vou levar um cavaleiro f5 mora esse é um lance que tem já dá muito errado né bispo c5 como é que é aí ah, dá uma d5 ele faz né não tem o bispo C5, não é uma D5, né? Okay. É, minha situação é muito, muito chata aqui, né? Muito chata. Tudo pendurado aqui o tempo inteiro. Vamos provocar G6 para provocar o cheque aqui? Se ele tirar o cavalo? A dele tá bem aberto, né? A verdade é essa. O G6 é bom aqui. Deixa o rei mais, instável, mais estável, né? Esse cavalo F3, torre D5. Ele não tá tão chutador assim hoje, né? Cavalo F5 ele vai jogar? Cavalo E6. Bom, vou dar check depois eu penso, né? Tá checado esse, esse lance aqui? Cheque. Cheque. Ele não pode subir com o rei direito, né? Tem um torre 2 ali. Que loucura, né? Que, que inconsequente que ele é. Patou, né? Tá bom. É, eu tinha alguma pequena vantagem de algum jeito. Um torre 2, uma coisa. Tempo? Tá ótimo, para tá, tá, tá ótimo. Nick é o um monstro dos puzzles. Ele é muito bom. Ele é muito bom. É um jogador de Blitz mesmo, né? Assim, ele tem tipo 2600 feed, né? É um jogador monstro também, mas ele é. É um cara muito bom de Blitz. E menos tempo também, Bullet também. Né? Vamos jogar G5 aqui. C5 aqui eu vou ter que fazer D5, né? Que eu tava evitando um pouco, mas aqui não tem jeito. Pequena Clara vantagem, boa, hein? Tá assistindo os vídeos da Slip Ram? Galileu. Por que, que eu deixei esse cavaleiro 4, né? Talvez esse. B2 não é tão claro que seja bom, né? G5. Acabou totalmente o respeito, né? G5. Vai jogar F5, só falta aqui, né? Ah, pode jogar até G5. F5, mas que não é bom, não. Ok? Ele vai ter que se cuidar com esse rei depois, tudo bem. Meus parabéns, você conseguiu trancar meu bispo. Mas vai ter uns <laughs> outros problemas para resolver ali. Que é basicamente levar a checkmate, né? Que pode acontecer a qualquer momento. Aqui eu vou jogar esse para dar uma D3. Sem muito refinamento. f 5, eu esqueci que é possível. Ah, ele tá ignorando totalmente minhas entradas, é isso. Ah, minhas entradas são ridículas. É isso que ele tá falando. É isso que ele quer dizer. Bom, deu certo o que ele fez, né? Minha poção tá ficando ridícula agora. Fazer H4, talvez. Agora, cavalo D2. Agora meu bispo está vivendo, né? Então a B2 do f 4 deve estar bem melhor. A posição dele está instável agora. Estamos vendo uma certa instabilidade aqui. Na posição preta. E segue tendo o dama 7 no ar, né? Que por enquanto não tá funfando, mas é um lance. Atualiza o quadro. Ah, boa. Aí sim, foi mal. Esse lance suspeito, hein? Extremamente suspeito. Isso não, não pode ser bom, né? Esse lance. Dama E4 ele quer trocar as damas mesmo e cravar o bispo em E5, né? E vai dizer que eu tô mal com esse bispo podre. Cheque, ref8. Olha o F6 ele vai jogar agora, né? Eu tô frito aqui, totalmente frito. Estamos né? jogando um xadrez totalmente apático no momento aqui. Fazer esse chorando, deve ser podre, né? Mas tem um. É. É, eu tenho umas tentativas, talvez. Acho que ele vai trocar e cavalo H5. Aí, cavalo... aí bispo G6 eu tenho, né? É, eu tenho umas ideias. Bispo G6, cavalo E4. Não é tão fácil aqui pra ele. A não ser que ele tenha algum golpe aqui. Ele tem G3, aí bispo G1 ainda. É, troca, troca. Cavalo H5, bispo G6, G3, bispo G1. Ele tem uns peões fracos também. Mas eu devo estar bem pior aí. Quase morto. Esse? Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou começar com o cavalo 4 aqui, só pra bagunçar a cabeça dele. <laughs> Onde é que ele tá indo? Eu não tô entendendo. Onde que ele está indo? Agora vai cair o peão. Ele tá tomando em B2. Mas eu finalmente respiro aqui. Vai cair em D6 também, meu amigo. Mandei um. Aí virou. Ah, tá caindo. Aí virou bagunça, hein? Temos esse? Eu pendurei. Pindorei ou tem esse? Tudo bem. Tudo bem. Boa. Não foi tão longa a partida assim, né? Sobrou quase um minuto. Pra dar o tempo máximo da partida. Jogando com um saco vinte... 20... <laughs> saco 25. É, eu tava de olho na malandragem ali. Mas foi decente a defesa, eu acho. Foi decente. Ah, como é que era aqui? G3, né? Essa aqui eu ia jogar com Kevin. Ah, ele já mandou bisp4, malandro. Primão malandro, hein? Vou começar com o bispo 3 aqui, provocar a troca. Acho que ele vai trocar, né? E aí, cavalo D2. Dá o drible. Sei lá está se bom para mim também, né? Tô perdendo um monte de tempo pra cair pra lá. E sim, para suspeito, né? Sim, talvez. Vergonhoso, hack ha até no xadrez. Vocês acham às vezes um pouco ofensivo quando a pessoa fala isso, não? Tipo, até no xadrez, que é um jogo tão insignificante assim, tem gente roubando? Vocês pensam, tipo. Ninguém pensa desse jeito? Nossa, quase pendurei ali. Me ocorreu agora só. O pessoal fala muito isso. Nossa, até no xadrez o pessoal rouba. <laughs> falam isso? Constantemente? Ah, porque o cara de 700 deve estar. Eu não acho ofensivo, porque o xadrez aí realmente <laughs> sempre sensato, por isso eu gosto dele. Tá Estamos organizando bem aqui, eu acho. Penso que é uma. É uma... Como é que é? Roubar numa arte nobre como xadrez. Aí seria a pessoa otimista, né? Veria como... Uma ofensa ao, ao jogo, né? A nobre, a nobre arte do xadrez, alguém trapacear, né? De tão... Seria absurdo, né? Alguém trapacear numa arte tão bela e pura e, imacu... <laughs> e imaculada como o xadrez. Eu não gosto de mudar essa estrutura desse jeito aqui. Não gosto de deixar esse cavalo dele pulando, né? Mas, mas essa posição que eu tenho a coluna e meu peão trava aqui. Eu tenho avanço na maioria com damas. Eu não posso avançar isso aqui nunca. Eu vou, me, vou levar mate de cinco maneiras diferentes. O cavalo dele tá meio estranho aqui, né? Tá pulando ali, tá engraçadinho, mas. Tá meio estranho também o cavalo. E F6 enfraquece um pouco. Vou ter que fazer um. Acho que pode ser A4 mesmo. Acho que tá boa a posição. Cavalo D7, torre D6, praticamente vencedor, né? Tem esse, agora eu posso cutucar ali da uma B4, esqueci que torre D8. Ele ajeita ali, mas eu tenho essa malandragem, talvez. Meu rei tá bem seguro, na verdade, né? E agora esse. Sempre dá um certo medo, né, em trocar as damas, deixar esse peão fraco ali, mas eu acho que é bom, né? Isso aqui. F4. Ele não consegue aproximar, né, do peão? É, tudo bem, ele vai bloquear tudo ali. Mas assim, meus prêmios estão coroando em algum momento também, né? Bispo B6. Não sei se eu tenho planos de evolução aqui, né? Aí são outros 500. G5, né? Vou fazer esse. Eu vou tomar se ele vier, né? Eu tenho o Re4 depois, se ele tomar de... de F. H4 tá de brincadeira, né? O primão tá doido aqui, né? Ele quer tomar em E5 mesmo? Pô, mas como é que ele vai aguentar esse peão? Ok, mas... Ele vai ter C5 disparando, né? Dá 6. Tá certo isso? Não parece que tá certo. De 8, talvez? Bis 7 como é que é? C4, rei E3. E os quadrados flutuantes aqui, que eu nunca sei. F4, rei D4, F3, bis 4 né? E os quadrados flutuantes, quem sabe? Ah, não. F4 eu posso tomar, né? Ah, eu falei que é um negócio inútil, que nunca serve pra nada. Mas deu certo aqui. Eu nem sei como que é a regra, na verdade, né? E você pode... Cobria os quadrados flutuantes em, cinco, em dois segundos também, né? Mas agora é rei d3, né? E agora é bispo H4 eu tenho. Quando necessário. O famoso tema dos quadrados flutuantes. Ah, não, não. Eu cheguei, né? pagar ah, dá, né? É bispo H4. Muito bem. Saco. Sa, saco. Na verdade é saco, né? Saco é, é a abreviação de Sarkis. É o nome armênio. Vamos lá. Tá é um desempenho bom aqui, um desempenho bom, mas não estamos conseguindo encaixar o desempenho de ponto de resultados legais, mas não estou conseguindo pontuar na arena, né? Como que era essa linha mesmo? O Naka me jogava essa linha toda hora. Faz tempo que ele não me joga, e sim com lance feio. Quem sou eu para falar mal do Gata Kamuski, né? Mas que lance feio. E5. Caramba, ele não sabe o que ele tá fazendo com as peças, né? Espero que ele me perdoe um dia, né? eu tá ofendendo o jogo dele aqui, mas. Não sei bem o que ele tá fazendo aqui, não. Agora tem algum sentido o que ele tá fazendo. Eu posso fechar, talvez? Ele não tem casa os cavalos também, né? Eu vou começar a empurrar essa mepãozada aqui. Eu preciso rocar aqui, eu vou fingir que eu vou jogar G5, ele vai fazer. Ah não, H4 eu tomo, né? Vou fingir que eu vou jogar G5, ele vai jogar numa D2. Não, ignorou. Falou, faz o que você quiser, seu inútil. Seu capivara de quinta categoria. Ah, eu vou chutar G5 e dane-se. Ok, eu vou seguir avançando aqui, minha piãozada. H5. Ele tá ficando totalmente sem espaço pros cavalos, ele vai fechar muita posição. É, ele vai fechar muita posição. B4 aqui. É um, é um senhor candidato, né? B4. Toma, toma. Vamos? Vamos se explodir aqui? Parece bom esse lance. Torre B8 é muito conformista, né? Ele vai trocar B4. É, falta só um lance aqui para não deixar o cavalo. Assim o cavalo não tá vindo, né? Tá, ele tá ali tentando alguma coisa, que nem ele sabe. E agora não sei se eu tomo. Várias questões aqui na minha vida agora. Vou tomar, talvez? Como é que é isso aqui? Já deu peão voando aqui. Eu nem considerei tomar de bispo, né? Que tivesse ser. devia ser bem melhor, inclusive. Bispo d5, cavalo c4. Dama E4, tá tudo bem com ele? Tá tudo bem, Dama E4? O que, que ele tá falando na live dele? É bom jogar com o Creeper porque ele é tão ruim que eu nunca duvido que ele tá roubando, né? Será tá que ele tá falando isso, não? Dama E4, eu sinto que vai dar ruim. Mas eu vou botar a dama aqui, Dane-se dá uma D quatro talvez né posso tomar essa porcaria bom sei lá é um alívio jogar com esse brasileiro aqui que ele é tão ruim mas tão ruim que eu fico tranquilão com ele e 6 ele vai tentar o que você está fazendo meu jovem o que que você tá fazendo esse aqui não troca as damas Vai trocar E6. Torre H6 tá super ganho, né? Direto esse. É, mas com essa lerdeza que eu tô jogando aqui, eu vou perder essa posição, né? Eu acho que eu tenho esse. Tem um Torre 6. Tem um Torre 6. Já vou avisando que eu tenho um Torre 6. Antes que ele se anime muito. Tem Torre 6 aqui? Ok. Boa! Vamos! Que beleza, hein? Eu acho que fazia tempo que eu não ganhava dele. Eu não sei se você ia ganhar com tanta confiança aqui, né? De novo, para de atualizar, né? É, peraí, que eu botei errado aqui o tabuleiro. Quem que é, Kevin? um brasileiro liderando, é isso? Bispo c4 jogou o Kevin. Ok. Cola f6. Como é que é isso aqui? Cola g4. Tem uma teoria aqui? d6. E aí? O que você vai me apresentar? Uma C7 cria temas, né? À toa. Tá, tem tá uma posição super agradável aqui, né? deu no cavalo em 5, talvez. Vamos fazer um A6, cavalo A5, cara bom, né? Vamos começar com B5. E cavalo A5, talvez o bispo E7. OK. Me pergunto de novo o que que esse cara tá fazendo aqui, não tô entendendo. Bispo F6 eu tomo, né? E aí tem um cara mate em G2. Cavalo G4, bispo E7, eu tô muito agradável aqui. Melhor também, acho que eu não tô, mas tô super agradável, né? Cavalo G4, quase que eu tenho. Cavalo pro G4, bispo D8, bispo H2, né? Não tenho, né? Tá bom. Jogar é bispo 7 Na maciota aqui, poção agradabilíssima aqui já pro preto, né? Ele é muito teimoso. Ele não faz lance passivo, Kevin. Ele sempre quer tentar dar um golpe, né? Ele é muito teimoso. Ele é muito teimoso, Kevin. Vou explicar pra ele que a teimosia... Nem sempre é uma coisa boa. Cavalo C6, ele vai sacrificar aqui? Não, né? Eu não vou tomar isso aí. Esse bispo tá horrível, né? Aqui. Ele não vai ganhar minha dama, né? Onde você tá indo, Kevin? Aqui. Vai ficar tudo solto agora, né? Ok. <laughs> Preciso dar uma acelerada aqui na velocidade, né? Eu vou começar com H6, né? O G6. Aliás, a torre 6 é possível daqui a pouco pra ele, né? É que sobra F2 aqui. Mas hum, realmente tá fora de jogo agora. Tá dando certo esse plano porqueira dele aqui. sei o que eu tô fazendo aqui também. Foi decente o C3 para ele. Foi bem decente o C3. Eu acho que eu tô bem aqui, mas a posição tá meio instável aqui já. E essa velocidade aqui, João, que nem a vovó, não vai dar certo, né? Não vai dar certo. Esse talvez vai levar tanto tema, né? Dama e 5, cavalo G6 ainda. Ele quer botar a dama em E5, esse é o problema. Eu tô. Ah, que dar SP1 mesmo. Vai tomar, né? Tá igual também. Deve estar um pouco melhor ainda, na verdade. Talvez. Por que eu não voltei a dama? Que golpe ridículo, né? Que golpe ridículo que eu levei. Estou atacando dois peões, na verdade. Não sei nem como é que ele defende. Torre 8? Dama F3 ele vai jogar? F3 é uma decisão feia. Bom, o peão vai cair agora, né? Foi bom, de repente. <laughs> ele tem esse ainda. Ok. Ele vai ter que me devolver esse peão, né? Ele ainda tem o G4 teimoso, né? Ele é muito teimoso, Kevin, né? Teimosia tá dando certo pra ele, né, no momento. Tá dando certo a teimosia no momento. Eu vou tomar essa porcaria e! Invadir com a minha torre aqui, talvez? Mas ele manda bem nos finais. Ele manda bem nos finais mesmo. 2C8, talvez? Empatar? Parece ser empate. Tem que empatar, né? Tem como eu ganhar uma torre dele aqui. Quer dizer, eu também não estava tão ganhando assim, né? Eu tinha um PIN a mais, né? Quebrei a sequência aqui de vitórias. Acabei de revisar o quadrado flutuante. Pois é, mas tem essa. Existe essa... Conceito mesmo, né? Tá, vou jogar com o bispo pra dentro aqui, tô jogando assim. Ah, G4, como é que era, bispo? B4 aqui, né? Putz, eu olhei outro dia essa porcaria. Como é que era? Vou chutar um C5 aqui, não sei. Como é que é? Sei lá, vou jogar cavalo E4. Deve ser teoria essa. Essa besteira toda que ele tá fazendo aqui, né? Essa. Va Vars é a palavra perfeita, né? para esse tipo de variante. Cavalo C6DC. E eu tô ficando pior, é isso? Né? É bom que eu falo, né? A linha que ele vai ficar melhor e jogo mesmo assim. Vou jogar E5 e tomar de rei. Vou botar o bispo. vai ficar estranho em G3, pelo menos, né? Esqueci que ele tem esse. Já tô morto aqui, não? Tô quase morto, né? Menor que 3. Talvez esse. Não posso focar, tem que lembrar disso, né? Fazer uma nota mental que eu não posso focar. Eu tô ameaçando bispo C3 agora, né? Ganhando, inclusive. Estou D2 bispo P2, é interessante, né? Porque eu tenho uma cravada dupla aqui esse aqui, não é bom agora? Mas agora temos uma belíssima compensação. Eu já pensei em rocar aqui de, de novo. Mas eu não posso. Fazer rei e7. Como é que é esse final? Eu não, eu não resisto a esses finais aqui. Cavalo contra bispo com a estrutura quebrada, eu não resisto. Eu sempre vou entrar nesses finais. Não tem jeito. Ele tá com os peões totalmente triplicados aqui. que ele não vai a lugar nenhum. Ah, ele tem esse, né? Bom, ah, ele tem esse. Se eu começar com esse, ameaçar rei f5. Como que ele vai... C6 é um lance, né? Inclusive, tá. Ele criou mais uma fraqueza ali. Vou voltar. A questão é: ele acha que ele vai. tá jogando pra ganhar ou não aqui? Não, não tá, né? Tá. Ok, vamos repetir uma vez. Eu não queria definir o F6, mas vamos jogar F6. H5, né? Ele vai fazer aqui. Eu não tinha como evitar, né? Muito esse plano. É, agora eu deixei um alvo para ele ali também, não tô gostando do que eu tô fazendo cheque. F5, que é bastante questionável, né? Mas agora F4 eu tava pensando. Vai virar uma bagunça aqui, eu provavelmente vou perder essa partida, né? É, perder acho que eu não. No princípio eu não vou, né? Eu tenho sempre... Uma segurança de empate aqui. eu não consigo evoluir, né? Como é que eu controlo essas casas melhor? Tem que empatar logo, né? Eu também tô sem assim, sequência de vitória, né? Vou empatar essa porcaria logo, né? Então... É, não consigo evoluir. Tá bom, tá bom. É, mas sem, sem ter a sequência não machuca tanto o empate, né? Ele joga em dia do rei, esse cara. Vamos ver qual em é dia do rei. É que ele joga a principal mesmo? Não, G4 ele jogou. Ok, vamos fazer bis P2. Tomou, opa, tomou direto. E lá veio com essas é de E5, né? Tem que jogar D5 aqui. Tá, ele quer fazer bis PH6. como proceder aqui, né? É sempre um tipo de posição meio chato de jogar. Vamos fazer torre B1 talvez. Sair avançando aqui. Vai fazer A5, né? Não, deixa eu jogar B4. É, o negócio é não... não se incomodar muito com essa troca, né? Ele quer jogar sem rock. Não, eu vou trocar, né? Vou deixar essa torre dele um pouco esquisita. Jogar uma D2. Agora ele não pode rocar, né? Eu acho que eu vou rocar, ele não vai me dar mate aqui, vai? Beleza, mas eu tô avançando aqui. Vou fazer esse plano típico de engenharia do rei, que não vai a lugar nenhum. Né? Grande mentira dos livros aqui, mas <coughs> eu, pelo menos sei mais ou menos o que eu vou fazer. Né? Bom, acho que está na hora de melhorar esse bispo, né? Bispo A4, é... esse, esse, esse esse plano aqui não é mentira dos livros, esse plano é verdade. A B, a ele tem golpe aqui já, né? Dama E2, eu não queria botar a Dama nessa casa. Por vários motivos, mas vou jogar. A Dama tinha que estar numa casa preta aqui, mas vamos jogar sem preconceitos aqui. Eu quero fazer a bispa 4 sem levar o golpe. Trocou, trocou. Ok, bispa 4. É, a dama entra em G5 aqui, é chato esse. Da dama ficar aqui, mas tudo bem. Agora a Dama G5 não pode, né? A princípio não pode, tá caindo ali. E vamos Bispo C6. E se ele me der mate aqui, parabéns, né? Vai ser mais um de, dos inúmeros mates que eu já levei jogando contra o Engenheiro do Rei. Então tá tudo certo. Nada mais me assusta nessa vida. Esse parece estranho, né? Ele vai jogar HG3? Sério? Não vai jogar, né? Jogou. Mas cadê o mate aqui? RH1? Eu tenho uma torre a mais aqui. Minhas torres estão defendendo aqui também, né? Quer dizer, só porque. Só porque eu tenho um cara de trouxa, o cara fala: Ah, vai funcionar isso aqui, né? Os caras não aprendem. Se bem que eu devo estar tá perdido aqui, né? Pensando bem. Ah, a dama não está entrando ainda, né? O que eu estou falando? Peraí, esse? Estou achando que tem a dama entrando aqui, eu estou muito louco. Esse. Ele tem Torre H3, né? Não, eu tô frito mesmo. O cara é um gênio. Caramba, eu entrei pra história aqui, né? A gente já tinha Torre H3 ganhando muito fácil. Pô, o cara sacrifica todas as peças da M 4 Torre H2, né? O cara vai me dar mate. Que Spunk, né? Eu devia fazer um livro, né? Minhas melhores derrotas contra o Engia do Rei. Não ia nem caber em um livro só, né? Todas as derrotas. Mais uma aqui, vamos ver. Se bem que ele jogou E5, talvez, aqui. Não, não jogou. Aqui joga D5 e aqui acho que é bisp2. Bis p 3 né? Aqui. Vamos ver que tipo de poção vai cair dessa vez. Lá vamos nós para mais um já do rei. Vou começar a calar o D2. Não sei se é bom. É muito tiltante, né? É muito tiltante isso. Já quebra a confiança do cara também. Eu vou jogar 3 mesmo. Ajudando o meu adversário, né? Ele já vai jogar cavalo a 6 de toda forma. Vou tentar ser um aqui. Partida boa do cara. Partida boa mesmo. O cara jogou muito firme. Vamos tomar assim. E se eu tomar em, C4 e cavalo, tomar em C6 e cavalo C4, troca-troca? Bispo F3, tem alguma chance de funcionar? Isso aí não. Zero chance de funcionar, né? Gostei, vou jogar essa porcaria. Bom. Então, cavalo B6, tava pensando em torre C6, né? Que deve levar algum contragolpe aqui, mas eu não tô vendo. Ah, mas eu tirar a torre, né? Diga para C dois C quatro aqui não. Eu jogava B4 até, ele não precisa ter pressa nenhuma de trocar, né? Tentão ele... dama um. a compensação vai durar dois lances, né? Deve ter tanto golpe Para ele aqui, D4. Cavalo C3 deve funcionar. Cavalo C3 e D4, sei lá. Que inferno assim dia do rei, né? Mas na linha principal tá... os resultados estão bem melhores já. Mas os caras estão dando umas desviadas aqui. HG3 é brilhante, deve ser um lance bem bonito mesmo. Depois o cavalério fica Cavalo C3, evidentemente vai dar certo pra ele, né? Se puder 4 aqui, não é possível? Eu vou, vou, vou acreditar na... nele. Ele tem o espaço 6, eu tô vendo aqui. Mas assim, não tem nenhum perigo? Não, né? O que é isso? Enxutação de lance, né? Não posso jogar toy pro C3 aqui? Não tenho esse? faz qualquer lixo, né? Eu tenho uma torre a mais aqui. O oh, cacilda, tu nem sem tempo, né? Caindo ainda, né? Ah, essa é sacanagem, né? Tá bom. Que lerdeza Tava assistindo o cochilei acordei todo baba. <laughs> Meu Deus, que absurdo não ganhar essa partida, não né? Sobrou o peão não consegui dar mate nele. Vamos lá, vamos acordar. Bora. 50 minutos. Estamos top 170. Então mantendo hate, não tô fazendo mariana ruim, na verdade, né? Estamos perdendo quase nada de hate. Porque às do rei é uma irritação absurda, né? Perder dessa forma as duas. Essa aqui tava super ganho, na verdade, né? Aqui foi o tempo. Vamos jogar assim. essa aqui eu tô olhando com o F4 bastante. e 4 ali na principal. Mas nem todo mundo sabe. Ele jogou um lance depois, que eu acho que é um pouco pior. É, ele, ele tá confundindo a linha aqui, eu acho, mas ok. É, mas ele tá confundindo a linha aqui, né? Tá. O que eu posso fazer aqui? Talvez a ah, 3, né? Porque sacrifica o peão numa boa aqui, né? Ah, ele não vai nem considerar. Ok, vou jogar aqui cavalei 5. Eu não queria jogar dessa situação, mas ok. Vamos lá. Deve ser uma posição boa, né? Também. Aí vai deixar meu cavalo viver ali. G4. Vamos tomar aqui. Tem que tomar de D, né? E vamos... Talvez H3? Quero tentar abrir o rei dele, né? Aqui. E agora a torre C2, uma coisa assim. Torre F4. Ele tá indo sozinho com a dama aqui. <laughs> Tentando me dar mate, né? Possível que funcione. O, que, que, tá... o que, que vai dar errado também pra ele, né? Tudo funciona também. Torre 2. Provavelmente estou viajando aqui. Na né? Tabs P6 pode ser aqui. Jogar esse final. Tem compensação ainda, na verdade, né? Mas eu tenho um p menos, né? Basicamente a troco de quase nada aqui. Talvez torre 2 de novo. Torcer então, para ele jogar rf 7 Como é que eu vou fazer ele errar aqui? É, eu vou tentar demorar pra tomar esse peão. Vou fazer um desse. Esse, talvez. Se o cavalo chegar em F4, fica bem desagradável pra ele aqui. Isso é um lance bem disfarçado, né? Picho que eu tô indo pra cá. E torço pra não chegar um C5 aqui, explodindo do outro lado. Se o cavalo chegar bem em F4, esse peão, a menos por enquanto, não é tão grave, né? Ok, torre H6. H5, talvez? Trocar aqui não tá dando certo, né? Mas Cavalo F4 vai ser bom. Não, mas aqui cai a qualidade, né? Caramba! Caramba, o cara sabe que ficou a qualidade na boa, assim. Né? Pior que eu acho que eu não vou nem tomar a qualidade. <laughs> o é esse? E manter a tensão aqui, né? RG3. C5D5, né? Ele não pode deixar. É, só assim, né? Só com muita colaboração alheia pra ganhar as partidas. Vamos lá, tô quase me complicando aqui. Vou fazer um B4. É que aqui não tem como, né? Sempre tem, né? Sempre tem como estragar. Eu... O cara oferecer empate, né? Acabou totalmente o respeito. Né? Caramba, o cara me ofereceu empate, né? Não tá tão errado, né? Tanta falta de. Convencendo tão pouco aqui, né? Que. Tá certo ele. Não tinha um E6? Tinha com certeza, tinha muita coisa. Caramba, eu tô fora do quadrado? Sério? Não, não é possível que eu fiz isso. f 4 CB, ah não, eu tô no quadrado aqui, mas se eu tomar, eu perco, né? Peraí, toma. Caramba, eu sou o campeão mundial, né? não é possível que eu consiga fazer isso. Toma B4, C6. Re. Acho que eu posso tomar aqui, né? Caramba, eu sou um gênio dos gênios, né? D6. Imagina que eu ganho aqui com o cheque, né? Jesus Cristo, né? Não, tudo bem, vamos ganhar ainda aqui. Quase que o modo escapa ali em D7, né? E eu entrego a dama. Vamos lá, vamos jogar com binólios para pra lavar a alma aqui. Vou jogar Rock. C5. Dá uma B6 e D6, né? Estamos jogando como aqui, estamos tomando em D4, não? Ele tomou de cavalo a última vez, não sei se foi bom. Que susto, né? Não, tinha mais um jeito de defender ali, mas. Completamente desnecessário que eu fiz, né? Aqui eu joguei com o D5 outra vez com ele pra evitar o cavalo C4. E acho que foi ok a partida até. Vou jogar o cavalo 6. Não sei se é bem por aqui. Cavalo C6 podia ser, né? Esse P5 é estranho. Não sei bem onde é que ele tá indo aqui. Ah, ele quer jogar C4 mesmo. Cavalo D3 ele tá deixando, né? Binólios tá jogando esquisito aqui. Grande Binólios. É chato meu cavalo aqui, né? Chato, agora eu ameaçando o cavalo E4 aqui Ah não, não tô ameaçando nada, né? Lembra que eu tirei o cavalo dali Vou fazer um Bispa 4 Bibi, Bibi <laughs> Mas tempo quando eu jogo com ele, né? Ou algumas semanas quando eu jogo com ele Vou tentar Prontar para cima do Bibi aqui eu posso fazer cavalo e quatro, talvez. Eu não gosto de mudar essa estrutura desse jeito aqui. Mas eu acho que vai ficar estranho o cavalo dele, vai tomar provavelmente, né? Mas eu vou jogar com e 5 Se a casa cai, nossa senhora. Né? Era um bom passo para aposentadoria, né? Mas agora, bibi, como é que você defende os dois peões? Vai ter compensação aí, na verdade. Ele vai jogar 4. Aí não, bibi. Aí não. Ah, jogou por ali mesmo. É, ele consegue uma compensação bem decente, na verdade. Aqui, preciso organizar minhas peças aqui. Vou fazer um Torre A5 deve ser podre. Mas tira o cavalo B5 por enquanto. Prepara. Acho que eu quero preparar E5. Né? Ele vai jogar Cavaleiro 2, talvez, não? Vamos lá. É, o E5 eu vou ter que lidar com umas invasões que eu não tô afim de lidar aqui. Vamos começar com a Torre A8. Já levei bis pro C7, mas. Acho que tá tudo bem. Isso, talvez. Não tô gostando do que eu tô fazendo aqui. Tem dois c8 aqui, que eu vi agora, mas pode ser, né? Torre a6, bispo c5, né? Eu acho que o bispo cai. Assim, ele vai ter que entregar o peão, né? Eu preciso fazer o e5, mas tô com medo de enfraquecer muito aqui essas... Deixar o cavalo dele vai começar a pular ali, né? Então eu vou começar a pular com o bispo sem, sem se comprometer com o e5 por enquanto, né? Eu queria muito fazer b5. Agora acho que é o momento, hein? Agora acho que é o momento, porque ele se cravou aqui na coluna. Caramba, sério que ele pode fazer isso? Agora bispo C6? Vai cair meu bispo daqui a pouco aqui, né? Ele tá muito lento também, né? Eu tô muito lento, mas ele tá tão lento quanto, né? Ok. Doido pra entregar esse bispo, né? Ah, já recuperou o peão. Talvez esse? Talvez esse? Essa senhora, eu vou perder essa partida. Esse que não é tão claro, né? Torre D6, torre C8. Como é que é esse aqui? Tô tocando em F2, né? Que é chato pra ele. Se ele tentar atacar meu rei, eu vou ter que ver o que eu vou fazer, né? Tem mate aqui? Ah oh, não, é o final de dois. Ok. Sobrar um peãozinho a mais para nós, né? Peão. Opa, mas aqui temos os. Temos essa turminha boa aqui de peões desse lado, hein? Ok. Ele ter jogado G5 antes, provavelmente, né? Mas tá bom. Ok. Vamos subindo. Check. Aqui. Ah, esse é muito bom, né? Eu acho. aqui acho que vamos ganhar, né? Ou não? O que eu tô fazendo? Cheque, talvez. E tá, ganho. Se vamos ganhar ou não é outra história. Muito bem! Ganhamos! Cara, depois alguém, olha aí, eu acho que ganhei as últimas 10 de pretas dele. Outro dia eu fui olhar, tava revisando umas linhas da... do sistema London aqui. Eu jogava isso 5 De brancas, acho que eu não sei se tô tão bem assim, mas de pretas. Eu acho que todas deram errado para ele. E aqui eu esqueci de checar a teoria disso aqui, que eu não tenho jogado muito. Cavalar 5, como é que é? Ele me jogou essa porcaria uma vez já. Cavalar 5, dama B5, ah, C6, né? Cavalar 5, dama A4. Ah, eu joguei cavalar 5 aqui. Se é ruim ou não, não sei. Eu já joguei isso aqui uma vez. C6. Eu acho que não é tão ruim assim. E aí, ED, né? Eu tomar e jogar E3, né? Não sei se é tão ruim assim, não. começar com o bispo7. B4, cavalo C4, né? Não é bom esse cavalo H4 aqui. A não ser que ele tenha um golpe aqui em B5, alguma coisa. É, eu vou jogar F5 aqui. Isso aqui é. Tem, parece uma outra posição aqui. Na verdade é sem damas, mas acho que dá pra jogar também aqui. Vamos começar com uma B6. Eu preciso fazer F5 em algum momento, forçar o cavalo F3, né? Eu posso trocar esse bispo aqui. Meu Deus, ele, ele tinha esse golpe aqui, né? Quanta ruindade, né? Ele tinha um simples golpe aqui. F8, A3. Aí eu tenho dama B3, né? Eu tô quase perdendo esse cavalo também. Tá. Tô um pouco perdido aqui na minha vida para dar Dama B2. Dama A5 B4, funciona? Não funciona? Dama B2? Aí cavalo A4 ele tem, né? Ou cavalo D1. Eu não sei se funciona. Rei G7 A3. Deixa eu voltar melhor pra cá. Ele vai acabar jogando B4, né? Eu não jogou B4. Mas agora eu vou, né? Porque tem o um garfo, tá bom. Ele tem que tomar pra buscar vantagem, senão eu tô muito bem, né? É, ele tem que tentar tomar e desequilibrar aqui. De algum jeito. Eu acho que eu tô super bem aqui. Ele vai jogar Torre D1, tentar jogar um D5. Esse eu não entendo. D5 ele quer jogar? Ah, mas eu tomo, né? F5? Ele quer jogar D5, né? Começar com esse. Ele vai jogar 4. Eu tô começando a dar muito jogo para ele, né? Dos dois lados aqui. Vou tomar assim mesmo. Oh, não quis tomar. Vai jogar G3, né? Eu tô sem lance. Sem lance fácil pra fazer, pelo menos. G4. Tamo firme aqui. E... Do jeito que eu tô tão lento assim, não tô achando que tá tão ruim assim a desvantagem do tempo. Já tá pior. Ah, ele vai tomar de rei, né? Esqueci. Eu vou tomar esse cavalo se ele deixar. Hum. É. Desandou aqui. Não tá tão perdido acima com esse tempo, eu vou abandonar, né? Caraca, 0,2 aqui, tá? É, tem que jogar Torre H8 e r 6 Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Seguimos. Estamos mantendo 2,860 e tamo bem top 150, né? É uma piada, isso aqui, né? O terceiro cara que me joga essa linha hoje. Eu tô, eu tô jogando faz três semanas, todo dia abrindo. Ninguém nunca jogou essa. Assim, né? Assim. Caramba, vou jogar assim, né? Acho que foi bom o abandono, Parabéns, grande Cricor, parabéns por quê? Tô merecendo um parabéns? Vou fazer H3. Já tá super bem para ele aqui, né? No UFC, estou em 1 Parabéns por ser o seu melhor brasileiro na Arena Kings Segundo Você tá de brincadeira, né, Deve ser não deve estar nem no top 10 aqui do Brasil, né? Hoje? <laughs> Como assim? Tem um cara em primeiro, eu tô em 157, né? Deve ter pelo menos uns, uns 15 caras na minha frente né? Parabéns pela esperteza em abandonar no... no momento certo Aí sim Aí gostei. Thiago Mendes falou: Como é que é aquele que eu jogo comigo? Eu tenho 1.200 de rating. Jogar uma partida de xadrez online? Pelo amor de Deus. Ninguém merece, né? Jogar uma partidinha de xadrez online. Talvez torre 2. Quero tentar jogar Torre em um G4. Quem joga xadrez <laughs> em 2024? Só faltava, né, Pedro? Tá tão fora de moda jogar xadrez, né? Acho que agora tá caindo a casa pra ele. Tem torre 7 aqui? Ah, ele joga direto esse, interessante Interessante Tô caindo o mundo aqui Chuva pesada O que eu posso tomar na preguiça? Horrível a decisão aqui, né? sequência Mas a posição é bem promissora, não? Né? Tá quase sem casa a dama aqui. Quase sem casa a dama. Já aquele típico lance superficial aqui. Esse cheque, nada a ver aqui. Vamos voltar. Típico lance superficial que não serve para absolutamente nada, né? Aliás, bispo aqui é horrível, né? Ele vai começar a me atacar espião, talvez. É bispo D4, a bispo H6 não tem, né? A provocação boa, né? Porque eles puderem quatro 4 ganha. Não tinha visto, né? Vamos fazer G3. Espero que G5 não funcione. Okay. Vamos fingir que isso aqui tá tudo bem. Malandro, hein? Eu vou respeitar aqui só para não passar nervoso. Não vou nem considerar tomar SP. Vou acreditar aqui no meu adversário. Dois é. Acho que não tá fácil ele jogar aqui a posição, né? Deve estar tá igual. Mas ele tem que... Cuidar muito aqui, né? Ele tá totalmente sem tempo. Fazer um torre F1. Vai jogar da mais G6 não? Ah ok vamos jogar o... Não. Aqui. E aí não precisava jogar, né? Vou levar mate daqui a pouco aqui. Tem mate aqui pra ele? Não, né? Daqui a pouco tem. Vou brincar um pouco mais, né? Aqui? É, eu acho que não tem esse, né? Aqui. Aqui. Modorou, beleza. Vamos lá. Top 150, hein? Ninguém me segura nessa última meia hora aqui. Estamos exatamente mantendo o rate, né, Ké? Que eu comecei. Ih, esse aqui tá roubando, hein? Esse aqui tá roubando, certeza. Esse aqui. Já achei uma polícia aqui. Quem que gasta 3 segundos pra fazer esse lance, né? Tava legal a Arena até agora, mas infelizmente encontramos um ladrãozinho já. Infelizmente. Pior que eu joguei a ordem meio errada aqui, na verdade. Sempre tem alguém pra estragar. Sempre tem alguém pra estragar, né? Sempre aparece um ladrãozinho. <laughs> eu tô perdido de verdade aqui mesmo. Vamos aqui. Quem que entrega esse bispo assim, né? Oh, Pode estar tá roubando, Funcional, né? Functional o no... <laughs> é nome dele. Quem você achou, Mauro, suspeito? Não, vou jogar aí sim, deve ser uma porcaria. Vamos tentar instalar. Ah, sim, ele tomou. Sim, talvez. Mas eu vou ganhar no tempo, né? O cara tá muito lento aqui. Vou fazer aquela C4. Para ele não esteja roubando, pensando bem. Aqui. Coisa esquisita, né? Cavalo B2. <laughs> e O que é isso? C3 ele jogou. C3. Vou fazer o boletim de ocorrência agora, né? Não é possível que isso aqui tá melhor para ele, né? Tem que estar tá perdido aqui, né? é totalmente perdido aqui. Eu não tô vendo lance, na verdade. Caramba, que lance. BC, dá uma B8. Não dá, né? É, vou ter que dar esse cavalo aí. Tô perdido aqui, basicamente, né? Don't know. Não sei. Vou jogar 6 aqui. É, B6 parece ob... <laughs> totalmente obrigatório, né? Dama uma agora ele vai jogar. Pra, evitar a torre... pra tirar a força de torre B2, né? Deixou a torre B2. É, vamos jogar o final aqui, né? Cara... Sei lá. Acho que eu tô bem ainda aqui, né? Só falta ele tomar em C3 e não ter nada. Aí vira palhaçada, né? Aí virou a palhaçada total, ele tem que estar tá perdido aqui, né? Tô então, f 2 uma toma, depois dá uma D4, RF3 não tem absolutamente nada, né? Vou jogar esse. Pior que eu botava fé que eu ia ganhar no tempo desse cara. Mas agora eu já não tô mais confiando muito, não. Tem que tentar jogar um final aqui com ele. Deve estar tá equilibrado aqui, na verdade, né? Deve estar equilibrado. Esse T3 é mais espetacular que eu vi na minha vida, eu acho. Já <laughs> gastou 2 segundos. Tinha a torre G2 pra considerar aqui, mas não dava, né? entregar tudo aqui, né? Vamos acelerar. Bora. Munhada desse maluco aqui. Munhada esse maluco. Torre A5. Tem que acelerar aqui. Vou ter que dar espião daqui a pouco, né? Torre A3. Bispo 4 ele vai jogar. Vamos dar espião. Torre C3. Tomara que ele toma de torre. Porque simplifica um pouco. Eita, tô... Ok. <laughs> e o cara pensa pra jogar RG2 aqui, né? Coisa bonita. Toma esse espião logo, meu Deus do céu. Ixi, tá tomando em E6, né? Não vou conseguir ganhar, não. Tô muito perdido agora. Tinha que jogar a Torre A2 trocando ali, né? O que deve ter caído de peça aqui já nessas variantes. Meu Deus, que poção é esquisita. Deixa eu trocar um pouco de peça, que eu consigo jogar mais rápido aí, né? Para de botar os Meu Deus, que nervoso. Bom, durou dois lanços só por de tempo. O cara me encheu o saco ali com os cavalos, né? Cavalo. Não, mas muito tiltante, né? Cavalo D5, cavalo B5, cavalo C4. Não toma nada, né? Se qualquer peça que trocar ali. Eu... Ia acabar muito rápido a partida, né? Vamos lá, tentar jogar a linha tensa aqui. Aqui é bispo C4, lance. Isso aqui eu vi esses dias. Acabou minha teoria. Não sei o que a gente joga aqui. Eu vou chutar um D4, não sei. Ele não costuma jogar umas linhas muito teóricas aqui, o Terry. Renato Terry. Vou, colocar. Vou quebrar com a 3, né? Já não estou gostando do que eu fiz aqui. Eu vou ter compensação, mas não sei se eu tô gostando aqui, porque ele tá com uma liberdade muito grande aqui do outro lado, né? Fazer esse. Pior aqui, Esse. Vou tomar isso aqui, né? Ele vai ser desbloqueado. Tudo bem que ele pega meu bispo, que é a peça mais forte aqui, mas agora meu bispo de A1 vai virar um monstro, né? Depois de colocar o C3. Call C3, né? Então, uma F7 ele vai fazer... E aí eu preciso dama 4, talvez? não? Tem que estar tá bom aqui, não né? Pro branco. Ah, dama 7, cavaleiro 4. Cuidado, hein? Eu não resisto. Eu não resisto. B5. Pode ser ruim, não me importa. Aqui. Não tem como não jogar esse lance. Impossível. C4. D6, eu tenho que jogar esse lance aqui. Sem pensar, não tem como. Ele pode tentar dar M6 aqui, mas. Cavalo D5, cavalo E7 parece mortal, né? Tomou? Tanto lance bom aqui, né? Esse aqui também não tem como resistir, né? <laughs> Vários lances totalmente irresistíveis. Cavalo D6 agora. Cavalo B6 agora? Tá caindo tudo! Vai cair uma peça ali. Bora! Vamos! 2880. Vamos tentar chegar perto dos 2900, pelo menos, né? Bora! Vamos jogar com o Jimmys. Eu vou jogar assim, aquela galera que eu tô jogando tá muito podre. Vou dar o um check com o Jimmys E vamos jogar a Bispay 7. Tô jogando uma coisa meio teórica aqui que eu não devia jogar. Eu que fui o chato dos cavalos, né? Fazer cavalo d7. Puxou o bispo pra f4, né? Não é g5 aqui? Será que o Jimmy está por dentro? não? Aqui acho que é b6, né? Faz tanto tempo que eu não olho essas linhas. Meu Deus. Eu acho que é f5 aqui, mas já posso estar tá levando golpe, né? Ixi. O senhor Puzzle Rush aqui vai. Tentar dar um golpe já em mim. Como é que é ED, Cavale4? FE, dama C6. Esse ED é meio feio, hein? Ele não vai se aguentar, ele vai tomar e dama C6, né? Que deve ganhar, inclusive. Ah, não, mas aí é por F3, né? Duas por uma, tá bom. Não, não estamos nem top 100, né? Estamos <laughs> subindo. Tá 2.880 e não tomei nem top 100 na Arena Kings. Meu desempenho tá legal. Ele não vai se aguentar, né? Ele vai jogar numa C6 aqui. Mas acho que eu tomo em F3 aí. Né? Não fiquei bem aqui? Ele vai querer aplicar um puzzle rush aqui, né? Mesmo onde não tem. Cavalei então, 5 eu troco, imagino. Né? Troca do meio da 68. Tá bem firme. Subiu o rating em Krigor. Quem tinha mandado Krigor? Ah, o chileno lá, né? Que botou a lista dos caras que ele já tinha ganho, né? Krigor mectarian, o cara meteu na lista. É, acho que eu tô firme aqui. Então, como que eu vou jogar agora, né? Torre. Torre D8, talvez mesmo. Porque torre 8 é besteira, né? Ele vai tirar a dama aqui de toda forma. E acho que. Posso jogar bispo D5, né? Ele não vai tomar isso aqui, né? Nada a ver se dá uma B3 dele. estamos super bem aqui. Dá uma C6. Tem que cuidar um pouco com o meu rei, mas... Acho que tá bem tranquilo. Ele vai jogar dar uma D2 aqui. Vou mudar pra cá agora. A4 é totalmente suspeito que ele tá fazendo, eu acho, aqui. Torre D8. Teimoso, hein? O James. Eu não tenho esse? Ele vai sacrificar mesmo? Sério? time está que nem o Kevin, tá teimoso. Bispo B3, bispo P7, torre D2, torre D2. Não posso jogar, né? Ok. Tá, ah, eu acho que vou ter que jogar bispo D5 aqui, né? Entregando ali, mas eu tenho que fechar essa torre dele. Tá bom. Eu tinha a dama C1, não, né? E3 também não teve, vai já tomar em G5. E ele tem compensação aqui, mas eu devo estar tá ganho perto de ganho, né? Esse aqui, dá uma B4. Meu rei não tá com aquelas coisas, na verdade, né? Vou botar o rei F7. Ele já vai começar a armar uns golpes aqui, né? É difícil ele conseguir controlar tudo, eu acho b 6 estranho, deixa a torre meio solta. Torre C1 agora, pode ser? Pode, né? Vai invadir a torre dele, né? Ah, levei isso, não acredito. Levei o raio do puzzle rush, né? Tem jogo ainda com o p de B. Que anta, né? Que eu sou. Não sei se tá tão claro aqui ainda. Isso é perigoso. Vou tomar esse peão mesmo, velho. Falei, falei e levei o golpe. Tô tomando os piões, é que o peão de H tá voando aqui, né? É, aqui perdi, né? Que animal que eu sou? Talvez esse ainda? Interessante esse. Vai meter um H5, né? vai ele começar. A tentar achar o. A coroação forçada. Sei não, hein? Se eu não coroço esses espiões. Não sei não, se eu não coroço esses espiões. Ah. Tem o um D2 aqui? O que, que ele tá fazendo aqui? Que é isso, Jimis? O que, que você tá fazendo, meu filho? Ah, é matinha, H1, né? Que isso, Jimis Virou <laughs> que é festa. Coroa pelo menos, né? Tenta me ganhar ali com a torre. Vamos! Bora. Cara, tamo numa sequência, né? Tamo 83 aqui. Deixa eu jogar o D por E5 uma vez. Ninguém deixa eu jogar, né? P3. Essa foi a que o Nico me jogou, né? Parece que combinando. Tão jogando as mesmas linhas, né? Todo mundo tá jogando as mesmas linhas comigo. Vou tomar de, de E mesmo. F5 cavalo D4, né? Nem sei se é bom. Ó, o D5? Não, né? Aqui eu fiquei bem aqui já. Ele jogou. Jogou torto esse cara, né? Talvez. É. Bom, vamos na confiança aqui, né? Não tem contra-jogo pra ele. É, se ele não tiver golpe aqui. É, esse 6 tem cara. Tá bem errado, né? Vou trazer um ser 1 primeiro aqui. Preparando um cavalo DB5 que ataca tanta coisa, né? Direto devia ser ganhador já, mas eu fui na preguiça total. Cavalo C7 agora, né? É, cavalo B5 matava já direto. Isso aqui deve ganhar, né? Ganhamos do James, hein? Que sequência! Ganhamos do Terry em quantos lances ali? 20 lances, né? Na, na hatch. Aberturinha hatch ali, muito boa. Posso fazer isso? Tá ruim aqui já, hein, pra ele? Esse. Interessante. Acho que dá uma B3 aqui, vamos na confiança, né? Esse é suspeito, mas vamos na confiança. É, mas aí eu tiro o bispo, né? Eu acho que meu cavalo vai sair com tranquilidade ali. É, mas não me incomoda dele se explodir todo aqui para cavalo e 4. De medo eu devia ter, né? Eu vou torcer pra ele ganhar minha qualidade aqui com o cavalo D2. Porque cavalo G3 me dá mais medo. Aqui tá muito, muito feio para ele, eu acho. Muito esburacado. E eu tenho já tenho um peão pela qualidade. Agora o bispo mata nas brancas aqui. Cavalo tá horrível, né? A não sei se cavalo T7 chega agora, não. Chegou. Mas acho que tá bem podre igual, né? Tem que trocar. C5. Agora botar uma pressão aqui. Não jogou B6. Eu tinha que jogar B6 urgente. Vamos seguir aumentando a pressão aqui. Torre 1. Cuidar com esse peão aqui. Né? Vamos jogar esse. Para jogar esse. Para jogar cheque. Eu nem sei se eu quero ganhar de volta a qualidade, né? Que é tão bom esse bispo, né? Que se eu dou esse bispo, eu começo a perder o controle aqui das casas brancas, né? Aqui tem que estar muito perdido, né? Faltam então, 11 minutos, vamos. Vamos voltar, né? Deixar ele se enfraquecer. Acho que tá bom, aquece bastante aqui. Meu bispo tá meio podre, mas acho que eu vou confiar nos peões ali. Né? C6 B5, é, ah, vou seguir avançando. Torre A1, quer dizer, uma C5. Talvez esse. Pra jogar a 5, né? Sempre ruim falar com o bispo podre aqui, né? Mas com esses peões não tem como, né? Uma c3. Acho que eu posso ignorar completamente, né? Com b6. Não, posso trocar e c7, né? Tá bom. Troca-troca. c7. Tá bom, né? Não tem nada aqui, né? Muito bem, acho ganhamos aqui. Me parece que ganhamos. Muito boa essa! Muito boa essa! Bora, estamos numa sequência muito boa. Nem me dei conta que eu estava na sequência né? até a parte anterior. Bora, Vou jogar o e5. Ah, eu tinha visto uma outra ordem aqui. Tá bom. Vamos jogar na zona de conforto aqui. Dá uma UFC, sacanagem se ele souber aqui. É o um lance bom. Ele não sabia, pelo menos. Aqui como é que é? Vamos fazer uma D2. Ah, tá. Achei que ele ia jogar com F5 direto. Tomar. E aqui a gente jogar F3 mesmo. Sustentar aqui, Tomate de cavalo. Eu meio suspeito aqui para ele já, tá muito aberto aqui. Ah, esse é bom. Esse é bom. Talvez esse. Talvez esse. aqui talvez. Tá gostando muito do que eu tô fazendo aqui, não? Joga com bispe 4 e dá uma d3 aqui para botar uma pressão aqui, fazer ele jogar g5. Se não tiver nenhum golpe aqui, acho que tá legal esse, né? É, mas pra mim é boa essa troca, né? Torre D1. Acho que eu posso até tomar aqui. É, sempre que troca um pouco aqui vai ficando mais tranquilo pra mim, eu acho. D4. Faltando um pouco de... Objetividade aqui, né? Hum. Não posso tomar direito. É, eu não gosto disso aqui, mas eu vou tomar. Se assim, for levar algum tema aqui. C3 direto, eu acho que não. Isso. Tomando de G em F3 aqui, né? Posso deixar o cara jogar nessa zona de conforto toda aqui, né? F1 parece firme. Esse parece bem ruim. Cerecer empate. De brincadeira, né, irmão? Está de brincadeira. Toma, que eu não gosto. Tá no pior aqui, hein? Mas eu tenho os peões andando até. D5, cavalo pro C5 tá caindo. Dá uma H5 rei G2. Eu não posso tomar o peão ali? Sério que ele vai jogar dc4 e não tem nada? Dama c4, cavalo f3. Que droga ter que jogar esse lance, né? Tinha total o cara que tinha que tomar esse peão. mas Eu Tinha que ter tomado o peão, ficar muito estável pra ele agora, né? Vou jogar esse. Torcer pra ele aliviar pra mim de alguma forma aqui. Talvez f4, porque esse peão tá caindo, né? Agora já deixou a dama mais passiva, acabalei 5. Aí tô começando a gostar de novo. É, tem que estar tá melhor no tempo nessa posição. Não posso estar tá com tanto, se... tanto tempo atrás, né? Quase equilibramos já o tempo, hein? Vamos. Talvez esse? Esse é perigoso, hein, irmão? Esse? jogar B4? Não vai se aguentar, né? Não vai se aguentar. jogar cavalo G5? Não vai se aguentar também? <laughs> Quase cavalo H5 ganha, né? Ah, não posso tomar em C6 com cheque, né? Vai jogar RF7, ok. Dá uma D3. cara me dá inicial, na verdade. Pois eu me empolguei com a ideia ali. Mas RF3? E agora ganhamos o peão, né? Parece. cheque, não acredito. Crescer empate de novo! Não. <laughs> Tô totalmente pior no tempo, né? Vou começar a avançar aqui essa turma. Essa eu não fiquei com dúvida que era mate, né? Esse mate não tem como não ser mate. Isso é impossível jogar essa partida, né? Cavalo C3. Vou fazer o H6 que eu fiz com o Naka. Que deu super errado. Mas acho que é uma ideia legal. O que não dá errado com o Naka também, né? Será se bom rocar, na é verdade? É, vai acabar a partida, vai acabar o tempo, né? Impossível ganhar essa partida, né? 2 minutos e 40 restantes. Manobrar o cavalo pra cá. A casinha boa, ele vai jogar a torre AD1. E eu vou tentar jogar um... Sei lá, jogar um F5 em algum momento, né? Bom, também o que eu tenho a perder, né? Vai acabar o tempo do torneio. Posição muito boa aqui. Muito boa, né? Muito livre aqui, par de bispo. Não sei se tá tão especial assim, mas tá legal, né? Posição. Vou mobilizar aqui. Empate pra ganhar ponto? Tô com 46 pontos, né? Caramba. O Martini tá com 48, que loucura. Né? Tem esse, talvez? Ah, ele toma ali primeiro, né? tá bagunçar aqui. Ah, esqueci que ele toma em 8 primeiro. Que viagem. É interessante. Não, mas é esse, né? Abandona, abandona, abandona. Vamos, bora, bora. Bora. Não vai abandonar, né? Pilantra. Nunca que eu abandonaria também, né? Opa! É a única chance é dar um mate no susto aqui nele, né? Tipo, tentar uma coordenação muito estranha aqui para dar mate nele. Olha, oh, já deu uma hesitada aqui. Será que ele não vai jogar mais? Eu tenho que disfarçar o mate aqui, né? Tentar aqui cortar umas casas. É matinho, vai ficar muito na cara esse mate, né? Ele não vai jogar. Vai se prender o rating dele. eu não passo o Martinez. Se eu passasse o Martinez empata. <laughs> o Martinez tá com 48 só. eu não passo ninguém em 47. alguém passar também. Muito sujo, né, Rafa? Eu nunca fiz isso na vida, né? Que absurdo. Muito bem, acabou. Seja certo ele não jogar... Ah, fiz isso várias vezes já, né? Já abandonei, acho que uma ou outra, assim, por algum fair play, dependendo do dia ou do adversário. Mas já fiz isso várias vezes, né? Tá de boa, né? Tá de boa, gente. Ridículo. É isso aí, Felipe. É isso aí. Vamos botar o dedo na cara mesmo. É isso aí. Agora você evoluiu. Eu não lembro a última vez que eu. Abandonei uma posição perdida dessa. Acho que eu sempre deixo cair o tempo. Beleza, hein? 2889. Chegamos. Como é que eu consegui tanto ponto? Eu achei que eu tava muito mal de ponto uma hora. Mas não foi tão ruim. Teve só aquelas duas derrotas, né? De brancas que foram tristes. Depois foi bom o torneio, né? Aconteceu com a Julieta e só dia de domingo, aí você abandonou, tá? Fair play, né? Se tá certo ou não tá, é outra história. É o fair play. Beleza. Deixa eu rodar uma propagandinha aqui. Jogar até dois. Deixa eu agradecer todo mundo primeiro. Foi só largar a francesa, você viu, né, Sidney? Mas pela estatística, era exatamente o que estava dando errado, era a francesa. Sem nenhum exagero. O que tava dando errado era totalmente a francesa mesmo. Tava indo muito mal. A impressão é que eu achei que tava normal até, mas não tava, não. Tava mal mesmo. A última rodada do torneio deveria valer. É, poderia ser, mas teriam que mudar a programação toda, né? Do... Das arenas. Brigadão, Carlos Alexandre 2038, 43 meses. Valeu. Anginho Xadrez, 38 meses. Obrigadão, Rafa. 46 meses. Nesse tempo todo que eu já fui e voltei. Eu já fui e voltei, mas nunca aprendi. Valeu, Rafa. Obrigadão. Rodriguete, 79, pelos 30 meses. Muito obrigado. De Pimentel. Obrigadão pelos 11 meses. Onde o senhor estava que não participou do Title Tuesday? Gostei da maneira que ele escreveu o Title Tuesday. Para voz ler certinho. Valeu, Lucas. Lucas Argulino. É R. Golino, obrigado pelos oito meses. Valeu, Palodá, zero seis pelo Prime. Rafael RSX, vinte meses. Três pontos na tabela. Obrigado, três, nove, um, oito, pelos vinte nove meses. Bruno Zena, doze meses. Bruno BBKK, obrigado pelo Prime. Jones Ribeiro, trinta e seis meses. Valeu, Jones. Três anos. Artênio Félix, quarenta e seis meses. 36 é legal, mas toma 10 meses a mais só pra fazer inveja. Grande Artênio. 46. Nosso queridíssimo Artênio. E valeu Portinho pelos três meses e rindria Brigadão pelo Prime. Valeu. Title Tuesday. Voltamos para 400 subs. Como faz diferença, né? Não fazer live. Que eu não fiz na terça-feira ontem. Title Tuesday é o dia que mais movimenta, né? Geralmente os subs... Vamos tentar jogar uns blitz Live do agradecimento, quero ver jogo Quero ver como é que foi o torneio aqui primeiro Brigadão SPFC Henrique, brigadão Valeu Henrique Muito obrigado pelo Prime Lembrando que você pode fazer que nem o Henrique se inscrever de graça aqui no canal. Se você tiver o Amazon Prime ou Prime Video, né, que é a mesma coisa, de repente você assiste filmes e séries aí na Amazon ou você assina o Amazon Prime para ter frete grátis na Amazon Brasil também, entre outras coisas. É só você conectar a sua conta da Twitch com a conta da Amazon e se inscrever de graça aqui no canal. De graça se você já pagou o Prime Video, né, claro tem o valor por mês, que eu já não lembro quanto que é, porque mudou esses dias, né? E o valor anual que é mais barato que o valor mensal proporcionalmente. Tá quanto? Tá 170 por ano agora, o Prime é isso? Tem filmes muito bons o Prime, né? Tem NBA, tem Copa do Brasil. Deve ter outras coisas também. Agora o mensal era 14, não sei quanto é que tá agora, 14,90 era o Prime, né? Mas vamos lá. Vou ver como é que foram as partidas aqui só. Só quero ver. Os adversários que eu peguei aqui, né? Então o que, que fizemos hoje? Joguei quantas partidas? Joguei 23. Bem pouca partida eu joguei, né? Bem pouca partida. Tá, eu joguei com esse maluco aqui antes de começar. Empatei com o Kevin a primeira. Partida longa. Longo tá muito lento aqui essa hora, né? Partida longa, a pior maneira de começar a arena ganhei 2600, ganhei 2400, perdi do naka. Não tive muita, não tive quase nenhuma chance, né? Brigadão Felipe Costa, Obrigadão pelo Superchat. Qual o seu cupom do chess pro diamante? Tem na descrição de todos os, todos os vídeos aqui no YouTube. Você que tá no YouTube? Não sei se tem o um comando exclamação xadrez no YouTube, acho que tem, na verdade, né? 14,90 mas vai subir para 19,90 logo aí. Então melhor assinar logo. É o Joel Pira BR, 21 meses. Passa como o Joel. Ah, tomei é, mestre. Uh, ganhamos do desse filipianos foi no final de torres, perdemos do 2650, que foi, ah, que eu não tomei a torre do cara, né? Empatei com o Nico. A da estranha pra caramba, ganhei 2600, ganhei do Primão aqui, ganhei do Camus, que nessa sequência foi muito boa. 2,880. Aí deu uma tropeçada legal aqui. Patei com o Kevin de novo. Partida tava com o pior a mais, né? Patei com esse cara aqui. Um final estranho também. Levei dois Spunks na Índia do Rei aqui. <laughs> dois não, mentira. né? Aqui o cara me sacrificou a vida nessa partida, né? Foi muito boa. O Shigaev. Com o Nico tava totalmente ganho com uma dama a mais, né? Mas aí caiu meu tempo. Aí ganhei 2,300. Ganhei do Binolios. Perdi do Terry. Foi meio triste. Foi bom o abandono do Terry, hein? Fui criticado por abandonar cedo a cena da partida. Foi o que salvou aqui, porque eu ganhei seis seguidas depois, né? Ganhei do 2.300 brasileiro. Ganhei do super ladrão aqui, 2.700, né? Super ladrão. Ganhei do Terry, ganhei do James ganhei do cara da Turquia ganhei do 2.450 ainda, né? Um, dois, três, seis vitórias no final aqui. Seis vitórias. E ficamos em 50 alguma coisa. Acho que eu não premiei semana passada, né? Esse cara é super ladrão, né? Tem que jogar na cabeça, cara. Né? Não, porque ele tava gastando tempo em posições super estranhas, jogando super estranho, caiu o tempo dele. Deixa eu ver, ele tem... não tem outros hates, tem só o Blitz, 390 partidas. É, ele não foi muito bem na Arena Kings, não. Até perdido no tempo, né? Algumas partidas. Ganhou do Dimes. É, Eu não vou fazer CSI agora. Mas bem suspeito, Eu acho que eu não premiei na semana passada, não. eu fiquei, numa, fiquei em 40 alguma coisa, né? Antes quando a dúvida eu tinha premiado, mas... Acho que hoje eu não premiei também, não. Em 44. Em 46 pontos. Mas foi um torneio bom. Podemos tentar aqui jogar um pouquinho para tentar chegar em 2.900 Deixa eu fechar aqui. Vamos lá. Não premiei? a ah, semana passada, né? Hoje eu acho que também não. Vamos ver. O bom é que depois do Arena 15 é mais fácil jogar Blitz, né? Depois do Title Choose nem o 3 é meio embaçado, né? Que você tá no ritmo de acréscimo ainda. Tá perto do top 100? Não deve estar, tá... não, não perto. Não, deixa eu ver. Eu tô, ah, não, não, peraí, deixa eu ver aqui: blitz, é estatísticas. Onde que olha? As... Ah, 214 eu tô. Quase top 200. Quase. É, top 100 tá muito difícil, né? Vamos ter que mudar o nome dessa série. Quando eu comecei a fazer a série, era tipo 2920, assim, né? <laughs> Vamos lá, Kevin. Vou jogar o Bispo C4 de novo. Eu fiquei super bem, né? Aquela partida. Torreu uma teoria aqui. Toma, toma, d5. bispo toma, dá uma d5, cavalo c3. Mas acho que eu vou jogar com d6 mesmo. Aquela posição eu acho meio chata de jogar. c3, bispo e7. Deixa eu conseguir encaixar um d5 em tempo. Mas aí é esse. É um peãozinho isolado clássico aqui, né? Eu acho que ele tá numa versão boa, na verdade. Ah, eu tô... vou colocar mesmo. H3, esquisito. B6 também é esquisito. Hum. Ele é muito pilantra, já ameaçou um Dama C2 aqui, né? HC leva golpe aqui, não? A posição tá meio estável aqui já. Não tô usando o que eu tô fazendo aqui não. Talvez estou em C8 agora, né? Porque não tem o bispa 6, mas agora qual é o C6? Pô, já levei de uma D3. Eu sou... Muito capivara, né? Torre 6, acabou a partida já, né? Muito capivara. E ele não joga de novo, ele é muito safado, né? <laughs> eu também esqueci de dizer uma D3, opa. Ele não dá revanche, eu não sei porque ele faz isso, né? Já falei tantas vezes, mas assim, cai para jogar eu não vou bloquear o cara, eu não vou parar de jogar com o cara, né? Mas é muito chato isso, né? É muito chato isso. O cara passa o dia inteiro jogando, o dia inteiro jogando blitz. Faz o que quiser da vida dele, mas dá revanche, né? Como irrita isso, né? Demite ele. Sei lá, acho que é só pra irritar mesmo. Pra entender. Não sei porque ele faz isso. Chato para quem perde, eu sempre falo isso, pô. Não, exatamente, mas quem ganha tem obrigação de dar revanche, né? Essa, essa moda aí de não jogar de novo, não sei de onde começou isso aí. Tá, isso aqui parece a poção que eu joguei com o Terry agora há pouco, né? Melhor de três é. É, no mínimo, do mínimo, jogar mais uma, né? Não, ele sempre faz isso. É que eu não vou parar de jogar com o cara por causa disso, né? Não, não acho que é o caso. Acho que estão bem aqui. Eu nunca dei revanche, nunca ganhei. Olha o Felipe Costa777, muito Obrigado. Ah, é que o ponto que eu falo, que inclusive eu falo bastante nos vídeos isso. Opa, dama a 5. Como é que é dama 5? Dama D2, BB4 ganha, né? Bem ah, suspeito o que ele tá fazendo. Mas. Torre B8 é um lance duro, né? BC, aí dama 5. BC dama 5, né? Isso, esse parece maneiro. Parece maneiro, né? Sei lá. f 6 talvez. Não, mas vai dar errado, isso né, pra ele. É que o ponto é assim. Essa faixa de. Eu vou falar nos vídeos, né? A faixa de rating que a gente tá, 2,80, é muito difícil achar adversário, né? E o cara tem jeito de jogar uma parte e de parar só, né? Mas assim, é muito bom senso, né? O cara da revanche. E ele faz isso repetidamente. Dezenas de vezes já aconteceu isso. Mas enfim, é isso aí. Eu não dou muita revanche porque depois que eu dou um revanche eu não consigo mais parar. <laughs> é um problema real esse. Acho que é bom aqui, hein? Essa poção tá boa. Isso aqui é anônimo com certeza, né, esse maluco? Charlatante. É, isso aqui ele tira um pouco da pressão ali do bicho B4 também. É, ele pode querer tomar em C4, mas parece loucura total, né? Tomou! Jogou o lance teimoso, né? Ele não quer sofrer na posição, ele quer resolver agora os problemas dele. Ah, ele quer fazer um cavaleiro 4. Ainda tem compensação, né? Bom, vamos pensar aqui. Pô, não tem como não jogar da a 5, né? Torre B2 era um lance interessante aqui. Como diria o Kramnik, né? Chutar esse torre B2. Porque dá uma A5, dá uma D2. E aí torre B3, cavalo E4 talvez. Mas agora dá uma 5 Ele vai ter uns problemas aqui, não vai? Talvez não, não. <coughs> talvez não. É... Chato, hein? Recuperar o peão, pelo menos. Torre B3. É, mas não tem nada aqui, né? É CD, ele pode... É CD, CD. Não, eu tô, tô quase quando pior aqui. Não consegui nem achar um jeito seguro de jogar aqui, né? Ele cedei, deu uma B5. dá né? uma B5, é chato aqui, né? Não tinha como evitar também. Hum, esse é muito desagradável. Tem que tentar abispeciar e dar uma D5, né? Esse parece podre, né? Que eu vou sofrer horror. Meu bispo tá muito, muito ruim. Ele vai trocar a Torre A1. É milagre que ele não tomou ali, né? Agora esse aqui eu me ganho Ele podia tomar e Torre A1, era bem simples, né? Tá, mas isso aqui é uma versão claramente piorada. Agora eu tenho esse. Já vou sofrer muito menos, né? Muito menos aqui. Não sei se eu vou sofrer tanto. É, tudo bem. Ele vai trazer o cavalo para ali. Eu jogo o 8 também. Ele vai fazer H4, talvez. B6 não vou nem sofrer aqui. O Valen f também não vai ganhar parte de dano. d 6 Eu vou disparar meu pior, inclusive. Eu vou jogar A5. Poderia segurar um pouco A5 ali, mas eu tenho que jogar esse lance. Né? Vamos dar check. B4. Decisão corajosa, hein? E6. Vamos criar um contato aqui, né? Agora, talvez G6? Ah, sei lá, se foi bom G6. Eu joguei G6, H6 primeiro, né? Tinha que fazer. Ah, esse é F4, né? Isso. Esse é, parece uma tentativa boa. Pelo menos faz sentido, né? Tá, então aqui eu tenho, tenho candidatos, né? Eu posso tomar, né? Eu não sei fazer conta aqui. Eu não sei se eu tô na frente. Troca, troca, Rei G5, Rei B5, Rei H6, Rei C5, Rei G5, Rei D5, H5, Rei E4, Rei G4. Acho que eu não podia tomar o que eu mesmo. Meu Deus, eu também sem tempo. Ok. Eu acho que não dava para trocar, né? Mas RB5? Ah, eu vou pegar em D4, né? Não em H6. Ele não tá disparando, Pião de. rg G5? Eu já tomei em F4 ou não tomei? Bom, não sei. Eu acho que eu vou ler rapidinho eu tomar e voltar pra tomar outro peão, né? Mas. Tá, com o C6 direto. Tem que ser B5. E eu acho que E3 é agora. Perdeu o diploma de administrador. <laughs> Imediatamente. Cricor, é. é você com quase 2.900 tosseando logo, logo eu perco tudo. Fica tranquilo. Re3, 6c5, re, C re Ih, mas aí tem que calcular certinho os tempos, né? Isso pro C3 eu não posso jogar aqui. Assim, o instinto é que se eu tivesse que calcular esse Zug assim, ia dar errado já, né? Mas aqui G4, acho que eu joguei essa poção já. Não sei como que essa poção chegou. Acho que eu joguei essa poção uma vez. F3. Ele tem lances. Bom, ele tem F6, não tem muita opção. Cavalo C6 não ganha aqui? Ô meu jovem, não ganha? FE destruidor parece também, né? Mas cavalo C6 parece. Ganha um peão, né? Não ganha a partida, porque ele troca cavalo D6 ainda. Tem cavalo D6, né? ele não perde a dama, né? Porque C7 é dama D7, mas eu. Pega o peão de D3 na boa. É, tem cavalo D6 ainda. E eu acho que C7 é bobagem, né? É. Sei lá. Eu sempre tenho que cuidar um pouco do meu desenvolvimento aqui. Meu cavalo acho que vai para cá mesmo. Eu vou esconder meu rei aqui, tô achando, né? Robo pequeno não parece muito agradável. Agora eu tô ameaçando um C7? Não, ainda não, né? Estou extremamente confuso. Não sei o que eu vou fazer com o meu rei aqui. Deixa eu vou botar o rei em E2. Vou me arrepender no próximo lance, tá bom? Aqui. Aqui. Não sei o que eu estou fazendo. Ele vai jogar torre C8, né? É, o rocão não sei se será melhor. Acho que está ok o rei em E2. Vou fazer G5. Final parece chato para ele, né? Eu, tô... Eu não consigo não levar golpe, né? É impressionante. Impressionante. Toda vez é um descuido completo, né? De tática, talvez torre H3. F5 tô F3 é bom, né? Talvez esteja ok ainda, que eu também tô atacando o rei dele. Esse... Pode ser, né? Vamos botar as peças aqui. Meu rei ficou muito exposto agora, né? Muito exposto. Eu preciso botar meu cavalo em jogo urgente. Aqui talvez. Esse aqui vai levar um golpe, mas vamos ver qual que é o golpe. Esse, rapidamente. Tá caindo tudo agora, né? Ah, torre D5, né? Eu jogaste mais uma, vai? Mais uma ou duas Vamos de Grunfeld aqui. Qual que ele vai tentar, vamos ver que direto Essa eu olhei outro dia É uma linha super antiga Quem que me jogou isso aqui? Será que foi esse cara mesmo? Como que era mesmo isso aqui? Era E5? Ficou muito tenso ali, né? Eu tinha que ter rocado grande em algum momento. Disp6, talvez? Você tem que posicionar melhor a sua <laughs> Essa eu nunca tinha ouvido. Você tem que posicionar melhor a sua dama. Tô falhando nisso então. Eu joguei estranho aqui, hein? Vou tomar. É, tá ok, né? torre 8. Esse é super estranho. Posso tomar? Eu. Vocês vão me jogar se eu jogar bispo C8 aqui? Não. Vocês vão me jogar? Jogar esse mesmo. Acho que é bom o lance pra cavalo D7, cavalo C5. Tava caindo em C3, né? Por que eu não tomei aqui e deu uma C3, é uma boa, boa pergunta. Né? O cara totalmente deu pelo, né? Eu não tomei. e até um pouquinho de compensação, mas acho que não era muito não. Foi bom o Spisódio, na verdade. Cavalo D7, cavalo E6 não funciona, né? Tome, tem torre D8 no final. Eu acho. <laughs> a dama é a coisa mais preciosa de um. Homem. Seu Osmar na ressaca. Dama C3. Bispo F2. Eu vou chutar cavalo D7 aqui. Se ele jogar E5, a gente vê, né? Ok. Aliás, cavalar 6 fazia muito mais sentido, né? Que as lance que eu fiz. Não sei se tá abrindo tanto o meu rei também. É, vou jogar esse, cavalo C5 é loucura, né? Não parece grave, né? E 6 eu tomo. O que, que tem? SP6 RH8 tá suave? Eu acho. Muito suave não tá, mas acho que tá ok. Hum, cavalo D5 eu tenho, né? Parece bastante seguro. Ah, eu vou chutar na confiança. Se errado, deu. Se funcionar um cavalo pro C6 aqui, paciência, né? Esse. Agora eu me arrependi de não ter tomado ali o peão. antes. Mas como é que é se eu tomar aqui? Ele tá confiando aqui hein, no ataque. Eu não posso tomar em D4 simplesmente? Vai dar ruim isso aqui? Perigoso, né? Eu tenho dois peões a mais. E um pouquinho de tempo a mais no relógio. De dama um pouco estranho. Eu achei que ele ia tomar de torre. De, de bispo. Vou trazer minhas pedrinhas pro jogo aqui. O bispo não tá conseguindo coordenar por enquanto. Se o bispo estivesse aqui, eu tava morto, né? Não parece tão fácil fazer isso. eu tenho sempre o um dama B6 trocando as damas. Se ele. Sei lá. Manobrasse o bispo pra algum lugar, né? Esse eu totalmente não entendi. Bom, vamos levar o golpe aqui, não entendi o que ele quer fazer. Ah, ele queria jogar bispo D4, né? Tá. Entendi. Vamos enfiar a dama aqui para evitar Bispo D4. E agora cavalei 3, vamos torcer pra dar certo, né? Se der certo, estamos bem. Bispo P3, torre por E3, Bispo F7, meu Deus, é muita coisa, né? Certeza que vai ter um golpe pra ele. Torre F7. Torre F7. Ele tem um Torre F1 ali depois, né? É, dormi aqui. Oh, que ridículo, né? Que eu fiz. Ridículo. melhorei tudo. Meu Deus, eu tinha tempo, né? Caramba, apaguei. Não, chega, chega, tá bom por hoje. Chega, chega. Muito bem. Que, que dormida que eu dei aqui, né? Meu Deus, eu tinha um minuto. O cavalo realmente falhava, né? Aqui. É. Isso, exatamente. Tô indo F7 aqui. Toma. Ou, pelo menos eu vi isso, Meu, Eu tô F7 aqui. E aí tô F7 e tô F1. Será duro. Tô me sentindo mal por ter perdido porque eu jogar até 2.900. Ah, mas vai e volta o hate, né? É bobagem ficar. Ficar sentando no hate, né? Ficar tipo, não. Chegou em então tal rate, aí você para, assim. Tipo, eu pararia se chegasse numa meta mesmo, né? Sei lá. Mas o rate vai e volta. Tem que checar mais algumas coisas. Foi boa na né, Kings? Foi bom. Hora de destacar o sangramento, né? Mas qual que era o lance aqui? Torre e 1, né? Era pra ganhar desse maluco, né? Cadê? Qual o tempo, na verdade, né? Tá tensa a poção ainda. Torre 1, por algum motivo eu não pensei muito. É, eu tava insistindo no Cavaleiro 3 aqui, mas enfim. Ah, não, porque tem. Porque às vezes você começa a chegar perto do rei e começa a ficar com medo, começa a jogar medo, não sei lá, né? Agora o top 100 a gente vai ter que repensar, hein, pra série. 2960, vocês falaram que é o top 100, né? Talvez a série rumo 2900 seria mais humilde. Porque o outro parece meio inviável aqui. Cadê a Sonzeira? Não tá tendo mais Sonzeira. Estamos fazendo live no, na Twitch e no YouTube junto. Né? E é isso aí então, meus queridos. Slip Run 15 temporada, é, né? Quarta temporada tá indo longe, né? Estamos 2.500 já. Tô quase chegando aos 2.000, falta só a 1.200, tá quase. Vai colocando metas próprias que chega no top 100 automaticamente. É muito difícil, né? 2.900 dá pra chegar, com certeza. O 2.960 quase 3.000. Muito difícil, quem sabe daqui a uns meses. Viu a série do Rafa? Não saiu do 2.400? Bom, deve estar tá melhor que a minha, né? A minha tem quantos, quantos episódios já, né? Que não chega pra ele. Deve ser duro chegar no 2,500 também. Valeu, Emirão. Mara, pelos 42 meses. Geodite, 42 meses. Felipe Costa, 7,77. Valeu pelo Prime também. Beleza. Spoiler, é. Não, mas eu cheguei a 2,500, é. na, na partida de hoje, que vai sair amanhã. Agora, a próxima live, acho que só terça-feira, né? Eu, eu falei que talvez eu fizesse mais uma essa semana. Já que eu não ia fazer na terça-feira, mas não rolou, não sei se vai rolar. Boa tarde, mestre. Valeu, Reis. smoking obrigado pelos quatro meses. Valeu. Talvez chegue a assistam amanhã. <laughs> se o pessoal não, não pensar em entrar no perfil, né, Arteio? Valeu, pessoal. A finalizar aqui, então. Não sei se vai rolar alguma livezinha antes de terça-feira. Seria legal, né? Quem sabe algum dia, mas não sei quando mesmo. Se não, terça-feira, tomei aí de volta. Nos Title Tuesday. do Uma da tarde e sete da tarde. Sete horas da noite. Já levei spoiler para pra almoço de amanhã. Tá legal a partida. Tá bem legal a partida de hoje. Aqui vai ser amanhã, né? Valeu! Valeu, pessoal. Finalizar aqui, então. Hoje tem vídeo? Sempre tem vídeo no YouTube. Cara, que não tá assistindo, hein? Dois dias por dia, sempre tem. Valeu. Finalizar aqui, pessoal. Valeu.